Ai, mas é cada coisa linda, Ricardo. Ai, minha bebê até mexe mais gostoso aqui na Bilico Baby. Gente, que loja apaixonante. Dá pra você montar o quarto inteiro do seu bebê com bom gosto. É claro que, ó, com qualidade, é madeira mesmo e preço de arrebentar. Como é que é essa história, hein? A gente negocia com o fornecedor para poder repassar nesse momento de crise para o consumidor. Ó, é dica das boas. Vem para cá que você vai fazer bom negócio. Carrinho Easycare, mostra pra gente, Ricardo. Ele é super prático. Funciona em três posições, Três né? posições. A semana passada nós vendemos 27. É a última leva do último container. Então o pessoal Tem tem que só mais correr. 15, quentinho Ótimo. e leve. Levinho, gente. Tem teto solar, as três posições que você precisa. Três parcelas de R$ 49. Voa pra Belico Baby. Agora dá uma corrida na loja. Tem berços em laca branca, creme, um padrão mogno, Padrão mogno. padrão marfim. Cômodas lindas, né? Lindíssimas. Portinha de acrílico. As corrediças são importadas para total Importadas. segurança do bebê. Esse Poltroninha, conjunto tá o kits. máximo. Esse é o berço Bebel, padrão americano, padrão marfim com a cômoda. Tá saindo Quatro quatro parcelas. parcelinhas de R$ 187. Quatro de 187. É show. Esse é campeão de vendas. Agora, aqui, para fechar com chave de ouro, uma super. Olha, gente, é uma fábrica forte e fez esse berço 4 em 1. É a É banheirinha. carícia da Oge, tá? 4 em 1. Banheirinha, cômoda, berço e a A mini minicama. cama já Já vem com vem a quadradinha, gradinha. É em laqueadinha, laca, bonitinha. Olha os produto de puxadores. qualidade. Com colchão e tudo vai sair Quatro quanto? parcelinhas de R$ 80. Então vem pra cá. Tem mais. Tem minicama, tem bicama. Tudo te esperando de segunda a sexta, das Os 10 às kits muito 7. lindos. Sábado e domingo, das 10 às 5. Alameda dos Inhambiquaras, 451. E o telefone é 5051-2086. Ah, deixa eu terminar aqui do lado desse kit. Que coisa mais apaixonante em jeans, Esse é o gente. Isso kit aqui, jeans. super moderno. Amei, Bilico Lindo. Baby, vem.